Cerro da Fontinha é um dos segredos mais bem guardados do Alentejo. Eu acho que não precisaria nem deveria ter muita divulgação. É um local construído com muita inteligência. Tem uma simplicidade requintada, ou um requinte da simplicidade. É excelente para se desligar do mundo todo. E para quem aprecia o Alentejo, as praias, que são das mais bonitas que há em Portugal, e se calhar é por esse mundo fora. Eu venho para aqui há 5 anos e para um músico este silêncio é a melhor música que se pode ter nas férias.